Viva MPLA! Viva! Thank you, Vice President of the MPLA. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Vice-Presidente do MPLA. The leadership of the MPLA present here. Os dirigentes do MPLA que estão aqui presentes. Ministers present here. Ministros que estão aqui presentes. And comrades and friends, camaradas e amigos, thank you very much for the opportunity to say a few words. Muito obrigado pela oportunidade que me dão para proferir algumas palavras neste momento. As you have heard, tal como ouviram, we are visiting Angola. Nós estamos a visitar Angola. Just for a few days. Para poucos dias. We were in Luanda. Nós estivemos em Luanda. Some of the comrades arrived some days ago. Alguns some dos day before yesterday. Vieram na avançada, vieram dias antes. Yesterday we had the big day where we met His Excellency President José Eduardo dos Santos. E ontem foi grande dia em que nos encontramos com o Presidente José Eduardo dos Santos. We worked the whole day. Trabalhamos juntos todo o dia. And indeed, at the end, our ministers signed agreements between the two countries. E como resultado do trabalho, no fim, os nossos ministros assinaram vários acordos de cooperação. We also had very deep discussions about the relations between the two countries. Também tivemos discussões profundas sobre as relações entre os dois países. This has been a culmination of our wish and desire. É o culminar do nosso desejo e também da nossa vontade. That after the last elections in South Africa, que depois das últimas eleições na África do Sul, that the first state visit, que a primeira visita do Estado, would be undertaken to Angola. Seria feita em Angola. We said that a number of times yesterday, explaining to the public that that is a decision we took and it has a very great and deeper meaning. Nós temos estado a explicar às pessoas que é uma decisão que nós tomamos e tem grande significado.